51% dos refugiados são crianças. E eles chegam ao nosso país todos os dias. É uma lástima. É muito triste. Mas o Brasil é um país imenso, maravilhoso, gigante, e que abriga todas essas pessoas. Afinal, para quem vivia entre bombas, uma segunda chance é sempre maravilhoso. Madalena! Matilde! Oi! Menina, liga aí no 5! Tô sem TV. Boa noite. Hoje é dia de falar dos refugiados. Eles chegam ao nosso país aos montes todos os dias, por isso é muito importante que nós, brasileiros, estejamos atentos aos nossos... Você viu, mulher? Tô achando que os vizinhos aqui do lado, com a criança ramelenta, é isso aí, refugiado. Mas como você tem coragem de falar assim da pobre criança? É tudo ser humano, vem criança que eu te abraço. Ai, Madalena, vem criança que eu te abraço. Menina, esses dias eu tava lá fazendo feijão. E aí eu fui assistir TV, né? No canal 5. E aí eu escutei um BUM! Eu também ouvi! Você ouviu, menina? Você ouviu? Quem que fez esse barulho? Ah, quem? Eu tô achando que eles são tudo terroristas! Eu não aguento mais! Como que me bota uma criança refugiada numa sala de 45 alunos numa rede estadual? Eu não sei falar inglês. Eu não sou paga pra isso. E aí, como é que a gente faz? Não tem condições! Não tem! Não dá mais pra viver nesse país desse jeito! Não dá! É impossível! É gente demais! É lixo pra todo lado? Agora as praias também. E ondas. Corpos estão chegando e rolando no chão. Corpos! Thank you.
A mãe chorou quando a gente chegou aqui. Ela chorou sim. O barco era todo apertado. Tinha muita gente, estava muito frio. A minha avó deu a última olhada. Ela correu tanto que caiu no meio do caminho. E antes de fechar o olho, ela me deu essa boneca. Ela era linda. Tinha o corpo molinho de pano. Ela tinha a alma e o cheiro da minha avó. Chegamos no Brasil em uma cidade chamada São Paulo. Especial para pessoas como nós, que não tem casa no seu país. Lá tem pessoas de todo quanto lugar no mundo. Cada um fala uma língua diferente. Meu país, minha paixão é trabalhar de terra. Agora ele está com uma sacola enorme, cheia de coisas dentro. À noite, quando ele volta, a sacola ainda está cheia. E ainda fica andando de um lado para o outro sem parar. E a minha mãe, ela só chora. Todos os dias eu almoço com a minha mãe. Esses dias eu estava lá comigo e eu percebi que ela deixava um pouco de lado. No dia seguinte ela me deu. Foi então que eu percebi que eu deveria comer menos. Bateu em minha porta e eu abri. Um homem bateu em minha porta e eu abri. Então eu comecei a ir para a escola nesse país.
Eles falam um monte de coisa e eu não entendo nada do que eles estão dizendo. Aí eles apontam o dedo na minha cara e dão risada. No começo eu até ria com eles. Mas aí eu percebi que eles estavam rindo era de mim. Thank you.
Na vida real, a criança não destrói o homem. Essa criança ainda não tem um futuro definido. Por isso, a cena não tem final.